Pessoal, tudo bem? Estou aqui mais uma vez para mostrar uma videoaula nova sobre alguns aspectos da flauta que algumas pessoas já tinham me pedido. Eu pus um post aí na página do Facebook, né, perguntando sobre algumas questões, né, que queriam que eu fizesse, eu colocasse nessa videoaula. E como alguns responderam, né, eu estou aqui, vou falar um pouquinho de cada coisa. Bom, primeira coisa, embocadura. A embocadura na flauta transversal é um elemento muito importante para se poder tirar qualquer coisa. Não tem como tocar uma flauta transversal sem saber fazer embocadura. Não tem jeito, né? Então, como a flauta não é igual a doce, né, ela precisa de uma embocadura certa. Mas o que é embocadura? A embocadura é o jeito que a gente posiciona, os flautistas posicionam os lábios de tal forma em que, com pressão e quantidade de ar corretas, a gente consiga tirar um som legal. É isso aqui. Muita gente fala, ah, embocadura de sorriso, embocadura de cara triste e tal. Eu acho que sim, tem as corretas, tem as que não são corretas. Mas assim, se a pessoa conseguir tirar um som bonito, né, eu acho que tá bom, né? Não precisa ser, ah, não, tem que ser essa. Eu acho que se você conseguir tirar seu som, tá ótimo, né? O que esteja mais confortável para você. Então, embocadura, né? Claro que tiver mais confortável. Tem gente que sopra do lado, tem gente que faz assim, tem gente que faz o sorriso, né? É tanto faz. O que tiver melhor para você, mais confortável, né? Porque não adianta também, né? Cada um tem o seu jeito. Bom, algumas características da flauta. A embocadura, ela vai se diferenciar dependendo de cada nota. Por exemplo, estou tocando um dó. Eu subo para um fá, eu vou mudar. O que que vai acontecer? Vai ter mais pressão. A quantidade de ar vai ser um pouco menor, né? Vai diferir, porque quanto maior a altura de cada nota, né, quanto mais agudo for a nota, mais pressão eu vou precisar na minha embocadura. E quanto mais grave, mais relaxada eu preciso que ela esteja. Então, por isso que às vezes a gente, por exemplo, quem toca, né, vai fazer notas muito graves por muito tempo, sente dor aqui. Porque às vezes você tem que relaxar tanto, tem que abrir tanto, que acaba, é difícil, né? Então, por exemplo, você vai fazer uma embocadura numa nota grave, você tem que fazer assim, ó. O buraco que fica é maior. Agora, se você vai fazendo uma nota bem aguda, você tem que pressionar bem mais para fazer. Igual eu falei na minha videoaula passada, é difícil eu falar, ah, você tem que abrir tanto. Não tem como falar, né? O músico que vai decidir, que ele vai ver na hora que ele estiver fazendo, onde que vai estar o ponto que ele vai tirar tal nota, né? Então isso é na hora ali mesmo, não tem como, né? O músico sente, ele vai sentir quanto de ar eu vou ter que colocar. E se pôr mais, fica desafinado. Sai do tom. Se for menos, não consegue fazer a nota, aí cai uma oitava, né? Então não é algo fácil, é mais difícil, né? Na primeira oitava não é mais fácil tirar as notas, né? Na primeira oitava, na segunda oitava vai pedir uma pressão maior, na terceira oitava mais ainda, né? Então é treino mesmo, é prática, que aí a gente vai conseguir fazer uma embocadura legal. Bom, outro ponto que eu pedi, que as pessoas pediram, né, para colocar, seria articulação na flauta. Articular é o quê? É você separar as notas com os lábios, com um golpe de língua ou com os dedos. Né, porque com o golpe de língua é o que todo mundo pensa, ah, não, vou separar a nota com golpe de língua, né? Então, são formas de articular a flauta, né? São essa separação das notas. Às vezes, a música,
né, te pede para separar, mas você tem que saber que separar não é, por exemplo, né, não é que tem tudo tem que ser muito suave. Você não pode separar muito forte, porque fica aquela coisa grossa, sabe? Tudo tem que ser suave, porque aqui, como se trata da flauta, fazendo embocadura e tal, se você faz uma embocadura, um golpe de língua muito forte, né, muito, igual a gente fala, muito staccato, né, muito, você tira a beleza da música, né, tira aquela suavidade. Claro que tem músicas que têm que ser tocadas com mais, igual fala, mais fortes, né, mas eu falo que é sempre bom a gente ter essa suavidade, porque a flauta é um instrumento muito doce, pelo menos pra mim, né? Então, se você faz uma coisa muito grosseira, não fica muito legal, né? É uma dica que eu dou. Bom, na articulação a gente tem três tipos, porque assim, a gente fala que são três tipos, mas é o golpe de língua, porque na posição, no momento que você faz, você vai mudar. Você acabou separando, porque você está mudando de nota. Agora, no golpe de língua, a gente tem três tipos. O single tongue, que é o golpe de língua simples, que a gente faz com a sílaba ou tu, tá, né? Que a gente tu, na hora de tocar. Ou da cá também. Né? São sílabas com consoantes, são as consoantes que vão separar, fazer com que a gente pegue a nossa língua, coloque no céu da boca e para poder fazer. O double tongue, que é o golpe de língua duplo, ele é difícil de ser feito. É, por exemplo, no mesmo tempo em que a gente faz o tu, a gente vai fazer dois ao mesmo tempo. Então, ele requer muito treino, né? É mais difícil de ser feito. A gente usa ou da cá ou da gá, né? Que são o da é quando percebem, né? Olha só, o da a língua fica na parte a parte da frente da língua, a ponta, ela bate aqui atrás dos dentes. E o gá é a parte de trás da língua que bate lá perto das amígdalas. Então, a língua faz isso, né? Da cá. Então, ao mesmo tempo, você consegue fazer dois. Tem ainda o triple tongue, que é o golpe de língua triplo. Dificílimo, muito difícil. Ele é feito em concertos com passagens muito extremamente rápidas, né? Que a gente usa o tacatá, que fica tacatá, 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 tacatá. São três e vai. Aí fica tacatá, né? Não é só dacá. Então aí a gente vai fazendo isso, né? Então, articulação é isso, é você separar as notas de tal forma que fique bonito nas músicas. Agora, tem música que pede para você separar e tem música que você pode ligar. Que uma coisa é você fazer isso aqui, ó. Outra coisa é você fazer. Depende da hora. O músico sente também. Quando você está tocando uma música, e às vezes você quer ligar tudo, né? Você vai ligando, né? Às vezes te pede para separar, às vezes quando você muda uma oitava, né? Tem um intervalo muito grande entre uma nota e outra. Às vezes para facilitar é bom separar, mas tudo tem, igual eu falei, né? Tem um limite. Tente fazer sempre essa articulação com a suavidade, para poder ficar sempre aquela coisa doce, porque a flauta é doce, né? Então é isso. Agora, outra pessoa tinha me pedido no canal para falar sobre o vibrato, outros pediram para falar do staccato, do trilo, outros pediram os três. Eu digo que são